Então vou levantar. Vamos cantar, vamos adorar o Senhor. Então vou levantar a minha voz. Não é para levantar literalmente. A minha voz e louvar. Isso. Pois tudo que tenho é um aleluia. Aleluia. Isso, filha, adora o Senhor. Sei que é simples para o rei. Mas não tenho nada além. Pois tudo que tenho